Fala pessoal, tudo bem? Wanderlei de novo, tudo bem com vocês aí? Eu só trouxe meu vídeo mostrar pra vocês aqui mais uma etapa aqui da construção na área de lazer, beleza? Cortei aqui também as madeiras que estavam sobrando aqui. Se você gostar do canal Beautiful Último, você não esqueça de se inscrever, se dá um like, compartilha para ajudar no crescimento do canal, tudo bem? Comenta aí também que eu vou estar conversando com vocês. Olha aqui, pessoal, tô furando o buraco aqui pra colocar um pau aqui pra colocar uma rede. Coloquei aqui, vou colocar um por cima agora, atravessando por cima aqui. Três metros e meio de distância. Tá enfiando o outro aqui. Cortei os pau aqui, os toquinhos de pau que tava mais alto aqui. Ficou da altura. Reforcei aqui com arame aqui, ó. Segurar, um arame mais grosso. Arame galvanizado. Tá aqui, quase resumindo aqui, finalizando.
Só mesmo ficou no lugar de colocar a rede e armar a rede. Fiquei 3,5 dali aqui. Ficou com uns 2,40 de altura. Ainda falta fazer uma mesa aqui ainda, fazer uma mesa por aqui. Aqui já tá jogando a terra aqui, beirando. Tampando essa madeira aqui, de baixo. E por cima também, colocando um pouco de terra aqui, tampando essa madeira, parte de baixo da madeira. Tá aqui uma área de lazer simples. Ficou bonita. Madeira aí, eucalipto, rústico. Sem descascar, não descascou. Então é isso, pessoal, esse é o meu vídeo para vocês no nosso canal. Se vocês gostaram, não esqueça de inscrever-se, dar um like, compartilhar para ajudar no crescimento do canal. Comenta aí também, tudo bem? Fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!